Olá, voltando aqui com as nossas dicas. Agora eu vou falar um pouquinho para vocês das tendências liberais e de seus representantes. Tudo bem? Isso é bastante cobrado na sua prova. Vem comigo aqui. Bom, os principais representantes das escolas liberais. Sabemos que as escolas liberais, elas surgiram como uma justificação de quê, professora? Do sistema capitalista, certo? Todas as escolas liberais, elas tinham que manter o quê? O status quo, ou seja, manter a sociedade como está. A sociedade está boa, está funcionando, então eu não vou mudar. E nós temos os representantes de cada escola. Dentro da tradicional, nós temos aqui Herbert, Durkheim. São conservadores, né? A renovada progressivista, nós temos aqui uma tendência renovada e nós temos como representantes Piaget, John Dewey, temos de Croly, temos Anísio Teixeira, dentre outros. A renovada não diretiva. Qual é o nosso principal representante aqui, professora? É o psicólogo Carl Rogers. Ele também cai bastante em prova. E dentro do tecnicismo, nós temos aí Skinner, temos Bloom, Gagne, Mage, dentre outros. Tudo bem? Esses teóricos são importantíssimos para a sua prova, porque as bancas, elas gostam de te confundir. Tudo bem? Volta comigo aqui na tela, por favor. As bancas, elas te fazem uma pergunta. A tendência liberal, tecnicista, visa o mercado de trabalho. E um de seus representantes é Paulo Freire. Tudo errado. O que que a banca vai fazer? Ela vai colocar informação de uma escola específica e no final o teórico de outra escola. Não caia nessa. Fique com essas dicas, se aprofunde mais na teoria. E vamos vencer. Já já a gente volta.